E quem faz o comentário de economia é Denise Campos de Toledo. É, as compras no exterior continuam mais baratas que no Brasil, mas a diferença já não é tão grande e viajar para fora ficou bem mais caro. Fora isso, a situação financeira das famílias está mais apertada, entre outras coisas, pela alta da inflação. A tendência era mesmo os brasileiros gastarem menos nas viagens para o exterior e até desistirem das viagens. Já tem até avião indo quase vazio para os Estados Unidos. Agora, ainda que o turista não esteja gostando muito dessa história, o fato é que a redução dos gastos está ajudando a melhorar as contas externas do país. O rombo, que foi recorde no ano passado, já diminuiu em fevereiro. E o governo, também por outros fatores, já reduziu o déficit previsto para este ano. A desaceleração da economia deve reduzir as remessas de lucros e dividendos das empresas instaladas aqui. E a balança comercial pode sair do vermelho, indo de um déficit de quase 4 bilhões de dólares no ano passado para 4 bilhões positivos este ano. Não apenas porque o dólar mais alto pode estimular as exportações, mas também porque a economia e o consumo mais lentos podem enfraquecer as importações. São os ajustes da economia mexendo também com as contas externas. Uma dica para quem ainda pretende viajar para o exterior: aproveite a baixa recente do dólar para comprar. Não dá para contar com uma queda muito mais forte. Eu volto na quinta. Até lá.